agora que eu tô fazendo 15 anos, eu planejo mais do que tudo conseguir chegar pro ensino médio, que eu preciso e eu tenho que chegar no ensino médio para poder no futuro conseguir conquistar minha profissão e dar orgulho para minha mãe. No passado, quando você puxava minha orelha, eu sempre ficava com raiva, né? Mas agora que eu fiz 15 anos, eu tô vendo que se a senhora não tivesse puxado a minha orelha, eu não estaria aqui agora. Que eu queria seguir no passado era fotografia, depois eu mudei querendo fazer medicina. Agora eu estou interessada em roupas. Eu quero muito trabalhar com roupas. E um sonho que eu tenho assim é poder fazer um vestido maravilhoso com minha mãe e poder fazer o paletó dos meus irmãos do casamento deles. No futuro, quando você veja esse vídeo de novo, você lembre de mim. É, eu acho que vai lembrar.